Cada país tem uma estratégia diferente, né? Tem país que veio para cá para se acostumar com saltar em piscina aberta, né? Tem país que veio para cá com uma segunda equipe, que achou melhor a equipe principal ficar treinando em casa, né? E o Brasil, essa na verdade, depois da Copa do Mundo, é a nossa única competição internacional preparatória. Para sentir o clima de competição internacional, muitas das pessoas que vão estar nas Olimpíadas estão aqui também, alguns nomes fortes, então já me preparando psicologicamente para o que vai enfrentar lá. Aqui também a piscina vai ser externa, então já aclimatando como é que pode ser na competição mesmo. Acho que participar daqui é muito importante para, né, para ter uma competição antes, para acabar com aquela ansiedade e poder depois, de fato, poder focar nos Jogos Olímpicos. Diving has so many different topics to practice off for, and so that's what it makes it special. I feel comfortable. I like the adrenaline what you have every day in every practice. You have to go through it. You don't have to be scared on the dives. Yeah, you just have to go through it. At home we just have an indoor pool. That's why we are here, and we're trying to practice outside as often as possible. We had a lot of training camps also at outside pools. So, and this is the perfect test 3 weeks before Olympics. I can dive inside and outside, so I don't... Yeah, I try to not mention a lot of it, so just go and dive. I had some good achievements with my partner, Patrick Hausting. We got second on the Olympic Games in Beijing 2008. We got the world champion title in 2013 in 10 meter synchro. And I got third on World Championships, 2011 and 2013 on World Championships. We never aim for Olympic gold, we aim for Olympic medal, that is more important. We know that everything is possible. Sometimes you're at the top, sometimes you're not. You have to understand this and just motivate yourself again and start the next season. Sasha é um atleta muito bom. Eu já fui para a Alemanha treinar com ele, compito com ele, né, desde que eu sou juvenil, né, então quando você tem do seu lado um atleta que é medalhista olímpico, medalhista mundial, tem que prestar bastante atenção no que ele fala, porque é um atleta diferenciado, então ele consegue fazer do mau resultado virar um bom resultado, e são poucos que conseguem. Eu acredito muito no treino, né? Eu não acredito em milagre, né? Eu acredito muito no resultado do trabalho. Se você trabalhou bem, se você está preparado para enfrentar a competição, o resultado vai aparecer ali. They diving in their country, it's like a home competition for them, and I wish them all the best. Se você trabalhou bem, se você está preparado para enfrentar a competição, o resultado vai aparecer ali, né? A competição é o grande termômetro dos treinos.